Gente, estamos aqui no Porto Baé. Eu tava ali vendo ali no Rio Araguaia, né? O povo chegando com os barcos, embarcação. E agora a gente tá indo pra casa. E também passando debaixo daquela árvore que dorme mais de 2.000 periquitinhos nela. Olha, de lá tem o circo lá na Aragaça, gente, ó. E lá a praia tá bombando. Aí, ó, como é que tá o movimento? Aqui onde está o circo, gente. Aí. É muito legal. Gente, olha a cantoria dos pássaros. A alegria deles. Eles vão dormir agora, gente. Olha aí. Mais de 2.000 periquitinhos dormem nessa árvore. Mais de 2.000 periquitinhos dormem nela. Certo? Aqui a natureza é respeitada. Aqui é Barra do Garças. E a natureza é respeitada. Olha aqui. Todas as galhas das árvores tem passarinho dormindo. Olha. Não tem uma galinha que não tem. Vendo? Ou seja, olha lá. Ó. Aí. Natureza. Gente, a natureza aqui em Barra do Garças é respeitada. Os pássaros chocam nas árvores aqui e as pessoas não mexem. Você vê que as araras chocam bem no centro da cidade lá, como mostrei para vocês, e as pessoas não mexem. Aí. Gente, tem guache também aqui, ó. E mais de 2.000 periquitinhos dormem nessa árvore. Onde a natureza é respeitada. Aqui é Barra do Garças, Mato Grosso. É isso. Gente, perguntar pra vocês. Na cidade de vocês, os pássaros chocam nas árvores aqui no centro da cidade e as pessoas não mexem? Porque tem lugar que as pessoas veem que muitos meninos pegam um estilingue e saem matando os pássaros na rua. É, desrespeitando a natureza. Isso, mas os pais têm que corrigir, que a natureza tem que ser respeitada. É isso aí, gente. Um abraço a todo mundo aí. Eu tô aqui em Barra do Garças. Todo mundo é bem-vindo a conhecer aqui, né, a nossa cidade, cidade turística, Barra do Garças. Linda cidade, pessoal, temporada de praia, gente.